Por acaso você já ouviu falar no crânio da Luzia? Esse é o crânio mais antigo já encontrado no Brasil e cientistas dizem que essa mulher viveu há mais de 11 mil anos atrás. Show demais, né? Mas como é que será que os cientistas descobriram a idade desse crânio? Será que acharam a identidade dessa mulher? Se você está afim de entender um pouco mais sobre como é que se encontra a idade de um fóssil, então se joga e vem comigo no vídeo de hoje. Oi pessoal, meu nome é Flávia Santos e no vídeo de hoje nós vamos entender um pouco melhor como é que funciona a datação de fósseis e toda a química envolvida nesse processo. Então se você ficou interessado, vem comigo que eu te explico tudo nos mínimos detalhes de um jeito fácil e claro. Bora lá? Um átomo é composto por pequenas partículas chamadas prótons, nêutrons e elétrons. Os prótons são carregados positivamente, os nêutrons não possuem carga e estão localizados no núcleo central, junto com os prótons. Já os elétrons são carregados negativamente e estão em constante movimento na órbita do átomo. Se você quer saber mais sobre a estrutura do átomo, é só clicar nesse vídeo aqui no card. Uma forte força nuclear mantém os prótons e os nêutrons juntos no núcleo do átomo, e é exatamente essa força que determina a estabilidade do núcleo. Nos núcleos estáveis, essa força é forte o suficiente para manter o núcleo unido. Mas nem todos os núcleos são estáveis. Os núcleos instáveis ou possuem muitos prótons ou muitos nêutrons que acabam perturbando as forças nucleares. Esses núcleos instáveis tentam se equilibrar, liberando o excesso de prótons ou nêutrons. E essa liberação é conhecida como decaimento radioativo. Esses núcleos instáveis são radioativos e por isso emitem radiação. E para isso nós temos três tipos de decaimento, o alfa, o beta e o gama. O decaimento alfa consiste na perda de uma partícula alfa, e essa partícula é formada por dois prótons e dois nêutrons. Como os nêutrons não possuem carga e cada próton tem uma carga positiva, as partículas alfa possuem carga mais 2. Além disso, ele tem peso igual a 4, uma vez que cada próton e cada nêutron possuem massa 1. Quando o átomo perde uma partícula alfa, o número de massa diminui em 4 unidades e o número atômico diminui em 2. E isso gera um novo elemento com duas posições anteriores ao átomo radioativo de origem. Já o decaimento beta acontece quando o nêutron que está presente no núcleo do átomo se decompõe. Essa decomposição acaba gerando um próton, um elétron e um neutrino. O próton liberado é retido pelo átomo, enquanto o elétron de alta energia é perdido. Ao emitir a radiação beta, o átomo perde um nêutron e ganha um próton. Sendo assim, nós temos a formação de um novo elemento em que o número atômico é maior em uma unidade, porém tem o mesmo número de massa, já que o nêutron foi substituído pelo próton. Além disso, nós temos o decaimento gama, que não passa de uma onda eletromagnética de alta frequência. Ou seja, ela não tem carga, nem número de prótons e nem massa. Então, quando um elemento sofre o decaimento gama, o número de massa e nem o número atômico se altera. E com isso, o elemento se mantém o mesmo. Ainda sobre o decaimento radioativo, nós podemos medir esse decaimento através do tempo de meia-vida. Isso porque o tempo de meia-vida nada mais é do que o tempo necessário para que metades dos átomos de uma amostra passe pelo decaimento. Ou seja, o tempo de meia-vida é o tempo necessário para que a radiação de uma amostra se reduza pela metade. Haha, bonitona, mas e daí? O que eu tenho a ver com isso? Isso significa coisa demais! Por acaso você já ouviu falar no crânio da Luzia? Não? Vem comigo que eu vou te contar alguns detalhes. O crânio pertence a uma mulher que viveu há mais de 11 mil anos atrás e foi descoberta em uma gruta na região de Lagoa Santa, em Minas Gerais, em 1975, e é fundamental para se entender como é que ocorreu a ocupação do continente americano. Legal demais, né? Mas você já parou para pensar em como é que as pessoas descobriram que essa mulher viveu há 11 mil anos atrás? A resposta para isso é decaimento radioativo. Mas não fica muito assustado não, que eu te explico melhor como é que isso funciona.
A datação de um fóssil pode ser feita com base no percentual já conhecido de carbono 14 em relação ao carbono 12 presente no fóssil. O carbono 14 é um isótopo radioativo natural do elemento carbono, recebendo essa numeração porque apresenta a massa atômica de 14. Esse isótopo apresenta dois nêutrons a mais no seu núcleo quando comparado ao isótopo estável do carbono 12. O carbono 14 é formado continuamente na atmosfera e ele está presente no processo de fotossíntese e, em consequência disso, todos os seres vivos possuem em sua composição uma certa porcentagem de carbono 14, ainda que em pequena quantidade. O carbono 12 é o carbono comum e não radioativo. Quando o ser humano morre, inicia-se uma diminuição da quantidade de carbono 14 devido ao decaimento radioativo. A meia-vida do carbono 14 é de 5.740 anos. E esse tempo é o tempo que o carbono 14 leva para degradar metade dos seus átomos em carbono 12. Os cientistas então se baseiam no cálculo comparativo entre a quantidade habitual encontrada na matéria viva e aquela que foi descoberta no fóssil, determinando assim a idade do fóssil. Vamos a um exemplo. Suponhamos que o crânio da Luzia tem aproximadamente 11.480 anos. Isso quer dizer que, ao medir a radiação presente nesse fóssil, foi encontrado somente um quarto da quantidade habitual de carbono 14. Isso porque, após os primeiros 5.740 anos, a radiação do carbono 14 caiu pela metade. E depois de mais de 5.740 anos, essa metade caiu pela metade, ou seja, é a metade da metade, o que resulta em um quarto da quantidade habitual de carbono 14. Show, né? E o mesmo se aplica aos vários outros fósseis existentes. Entendeu? É importante ressaltar que o crânio da Luzia estava em exposição no Museu Nacional do Rio de Janeiro, que infelizmente passou por um grande incêndio em 2 de setembro de 2018. E como o crânio estava lá dentro, ele também foi danificado. E o motivo desse incêndio é a falta de manutenção e investimentos. Tá aqui a importância do investimento na cultura. A sua ausência nos permite perder a nossa memória, perder as nossas histórias. Por isso, lutemos cada vez mais para que a nossa memória não seja apagada. Os pesquisadores encontraram os fragmentos do crânio da Luzia e desde então começou um processo de reconstituição desse fóssil. Desde o acidente, o museu ainda não foi reaberto, mas segue nos planos para que parte do museu seja reaberto em setembro deste ano para a comemoração do bicentenário da independência. É isso, pessoal! Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E se você gostou, nós fizemos um vídeo onde eu te conto como é que a radiação foi descoberta e ainda como é que funciona uma usina nuclear passo a passo. Então, se você ficou curioso para entender mais sobre esses assuntos, é só clicar nesses vídeos aqui. É isso, pessoal! Não esquece de curtir o vídeo para ajudar na divulgação do canal. E eu te vejo na próxima. Muito obrigada, um beijo e fui!